guns and don't need a gun to get respect. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Tô sem barba, mas hoje vim trazer uma notícia muito louca. Olha a hora que é e eu trazendo essa novidade. Está confirmada a nova Arena Selva. Lembra um tempo atrás que eu trouxe um vídeo falando? Então, tá confirmado, rapaziada, e vocês vão ver agora aqui na tela do canal Bruno Clash como ficou. Mano, ficou louco. Então, bora parar de conversa, dá uma olhada nessa batalha que eu fiz com o Nery, rapaziada. Então eu tô aqui batalhando com o Nery e vocês estão vendo, olha essa arena, cara. Olha os detalhes dela, que sombrio, que muito louco que ficou, né, rapaziada. Muito top mesmo. Eu tô batalhando com o Nery aqui, muito obrigado, já agradecer ao Nery aí de antemão por ter vindo, aceito aí gravar comigo aqui também. Então, rapaziada, é o seguinte, nós estamos na versão do desenvolvedor, estamos aí testando a Arena Selva. Acabamos de receber a Arena Selva aí pra testar e já estamos brincando com ela. Cara, o negócio é muito sombrio. Ela estará aí disponível para 2.600 troféus. Então hoje a gente tem aí um nível de 2.300 troféus e já pula para 3.000 troféus. Eu tô falando da Arena Pico Congelada 2.300 e da Arena Lendária 3.000. Então, entre essas duas, teremos a Arena da Selva com 2.600 troféus. Será aí o intermediário entre as duas, que ficou realmente uma distância muito grande entre elas, né? Então, veio aí pra tapar esse buraco aí. E, cara, tá muito louca essa arena, cara. Agora o que a gente precisa saber é se vem aí cartas novas, se uma arena nova puxa uma carta nova, é, de acordo com os detalhes dela ou com a forma que ela é. Cara, o que eu sei é que ela tá muito bonita, rapaziada. A imagem dela tá muito louca. Eu vou deixar, vocês viram aí na capa também, mas também dá pra ver aí que tem, parece que é um goblin, né, mano? Um goblin, parece que o maluco tá fumando. O goblin tá fumando, não entendi muito bem, mano. Mas é muito louca, é sombria. Pra mim, é a arena mais sombria do Clash Royale, rapaziada. Tem uma aparência aí meio de tenebrosa, um negócio meio misterioso, cara. É muito louco, achei muito louca realmente. Eu tô batalhando com o Nery aqui, tô usando o meu deck aéreo, é, com clone, né, rapaziada. Utilizando Lava Round ali e clone com Mega Servo e Servinhos por trás. Dá um belo de um estrago, né, rapaziada. E aí a gente tá brincando aqui, na verdade, só pra mostrar pra vocês aí como ficou essa nova arena. Cara, a ponte ficou muito bonita, o chão ali ficou muito top. Ficou ali um intermediário entre aquilo que o Dragon Stick, que eu trouxe aqui pro canal algum tempo atrás, fez, é, de uma arte conceitual aí sobre a Arena Selva, e um estilo mais próximo do que a Supercell traz, que é um estilo um pouco mais limpo. Então, uma Arena Selva sim, com detalhes pesados, mas na tela, ali na arena mesmo, ela é mais leve, é mais tranquila. Cara, o que eu posso falar pra vocês, ficou muito bonito realmente. Vocês têm que aguardar essa atualização, porque ela tá top, rapaziada. Eu não sei o que vai vir. Beleza? É, assim que eu puder falar tudo que eu sei e trazer tudo o que a gente já sabe pra vocês, pode ter certeza que eu vou conseguir trazer, rapaziada. Eu vou trazer pra vocês aí em primeira mão também, eu e os outros parceiros da Supercell. Então, rapaziada, sempre fica de olho aí. A partir de agora, Sneak Peek está no ar, e quando vem, vem pra arregaçar, irmão. E eu falo que esse tá top, mano. Só novidade muito louca, rapaziada. Acho que vocês vão curtir realmente, e vocês vão ver que vale a pena esperar, mano. Então fica ligado, já se inscreve no canal, porque é o seguinte, eu estou com uma campanha aí. Se eu chegar até 31/12 a 400 mil inscritos, eu vou meter uma tatuagem ao vivo aqui no canal Bruno Clash. Da mesma forma que eu tirei minha barba, que eu não fiquei contente, mas tirei, eu vou trazer aí uma tatuagem ao vivo aqui no canal Bruno Clash. Então é isso, rapaziada, fica ligado, a qualquer momento eu posso voltar aqui, mano. É verdade, irmão. Vocês viram que mais cedo teve dois vídeos, teve um vídeo de manhã, teve um vídeo de balanceamento à tarde, tem esse vídeo de sneak peek. Será que tem mais sneak peek?
quando será que vai sair? Pra não perder nada, se inscreve no canal agora mesmo, rapaziada. Tá vendo esses dois vídeos aqui do lado? São os dois últimos vídeos do canal. Se você não quer perder nada, já clica aqui embaixo também nessa bola pra poder se inscrever. Deixa o seu like, o seu comentário pra aparecer no momento salve. E é isso daí. Um abraço pra todos. Fica de olho, Sneak Peek começou. Tamo junto. Fui!